Opa, galera, aqui no Play, sejam bem-vindos a mais episódio de Minecraft Pocket Edition. E apresento a vocês o melhor addon que foi lançado. Quem já jogou mod no Minecraft de PC, Twilight Forest, esse addon é semelhante a esse mod do Twilight Forest. Ele tem vários animais e tem um mapa próprio pra gente estar jogando, que vocês estão vendo aqui. E nesse mapa eles já colocaram tudo bonitinho, como se a gente estivesse na dimensão do Twilight Forest. E aqui tem algumas recomendações e também o nome do criador, né? Gorekcraft123, que foi o desenvolvedor esse addon para o MCP. Olha que da hora, galera. Igualzinho, igualzinho mesmo. Eles colocaram aqui alguns spawns. Por enquanto eu estou no modo criativo, porque eu não vou andar aqui como se estivesse mesmo explorando o mapa. Mas aqui tem algumas borboletas que vai estar spawnando, porque aquilo ali é um spawn. Ele colocou pra estar nascendo algumas borboletas. Aqui tem aquelas vacas, aqueles touros, na verdade. Tem aquela casinha que é meio casa de bruxa que a gente entra. Galera, tem até Lucky Block. E tem aqueles touros, o que da hora. Muito massa, gente. Ali tem nossa... Tudo diferente desse lugar. Como se a gente estivesse aqui no Nether. Ah, que da hora, gente. Muito show esse mapa. Aqui tem aquela área onde a gente encontra. No mapa, tem alguns locais, tem umas árvores aqui dentro que a gente pode matá-las. E ela dropa também algumas coisas. Olha que massa, gente. É uma entidade. Não, ficou muito, muito show. Eles fizeram tudo direitinho, uma árvore. Ela anda, olha aqui, nossa, direitinho. Aqui tem todos os blocos que eles modificaram e acrescentaram aqui no jogo. Tem esse aqui, esse minério novo. Tem esses outros blocos aqui. Tem favo de mel, é honeycomb for you and bears, pra mim e pros bears também se alimentarem. Aqui tem o lucky block. Eu vou pegar aqui, vou entrar no modo survival. Antes de entrar no modo survival, galera, eu quero mostrar pra vocês algumas coisas já aqui logo de cara. Nessa aba tem o favo de mel que a gente pode estar se alimentando. Tem um monte de coisa que eles colocaram, as tinturas. Agora nessa parte aqui de ferramentas, eles também modificaram muita coisa. Tem o spawn da vaca, tem spawn desse porco que... Esse porco é aquele ali que tá ali, ó, é como se fosse a hiena. Ah não, esse aqui é o porco mesmo. Tem esse daqui que é o urso polar. Aqui, ó. Oh, que massa, gente. Que lindo que ficou. Isso aqui ficou muito show. Eu não sei qual que é a invocação desse daqui. Ah, eu acho que é o cavalo, gente. Porque esse dá pra montar. Pode ser o cavalo, a mula, qualquer um dos outros. Ele modificou, fez a modelagem. Tem esses outros que ele modificou, o guardião. Vou colocar aqui os guardiões só pra ver se tem alguma modificação. Guardião é a mesma coisa. Eles só modificaram mesmo visualmente o spawn do ovo. Esses que são os morceguinhos, que são as borboletas que ficam aqui. Muito lindo, gente. Tem até o aldeão aqui. O aldeão, eles só trocaram mesmo o spawn do ovo. E tem muita coisa que a gente pode encontrar. O arco diferente. Tem as roupas aqui, as armaduras, né? Específico mesmo, que lembra muito as do Twilight. Nessa área aqui, eles modificaram também as abóboras. Colocaram como se fossem luzes. Também esse galho que a gente encontra muito no Twilight, que são as raízes. O portal eles colocaram aqui diferente. E também tem outros blocos aqui do lado, que também, tipo a árvore do eucalipto, pra falar a verdade, a árvore, aquelas árvores ali, o caule daquela árvore. Com esse lucky block, galera, a gente quebra isso aqui, a gente quebra com uma picareta mesmo, e sai um monte de coisa aqui. Aí. E esse favo de mel, vamos testar aqui também? Eu vou quebrar ele e sai um monte de favo de mel, que da hora, gente. Muito massa, amei. E aqui tem outros blocos que eu falei pra você, a lanterna, tem aqui minecart, tem como a gente fazer, colorir as coisas utilizando esses baldes. Ai, ai, ai. Tem os outros aqui também, todos esses baldes. Bora explorar um pouquinho mais por aí. Eu vou matar essas árvores agora, que elas dropam também algumas coisas diferentes. Bora matar alguma árvore. Eita, eles já estão lutando ali uma contra a outra. Se eu tentar uma, será que ela vem atrás de mim? Ai, gente, ela tá me atacando. Não, eu entrei no modo criativo, que vai ficar muito mais fácil pegar uma espada melhor pra matar. E demora pra caramba matar esse
mob, aí pronto, droparam algumas lãs. Parece mais madeira, mas são lãs, tá? Eles trocaram. Olha isso aqui. O que, que eles fizeram? Isso aqui a gente deve chegar até algum local. Tem um caminho que leva a gente pra algum lugar. Não, tem nada aqui não, hein? Galera, olha como é que ficou essa ovelha. Igualzinho, gente. Aquela ovelha da hora. Não sei se vocês lembram, na Era Uma Vez, na série Era Uma Vez, eu matei uma ovelha dessa colorida e ficava gigantesca. Ela dropava um monte de... Na verdade, eu tinha que colocar lãs coloridas nela, ela ficou gigantesca. Aqui desse outro lado tem o farol. Aqui no farol vamos ver o que, que tem de interessante. Bom, abrindo essa porta... Oh, vai dropar algum bicho, certeza. Não? Entrei no modo survival, tô passando aqui e não tá acontecendo nada. Nadinha, só o farolzão mesmo aqui. E tem outra coisa que eu quero mostrar pra vocês também. Olha essa ponte que leva a gente pra algum lugar que eu não sei qual. Vamos ver até onde vai nos levar. Leva até o outro lado do mapa, como se fosse aqui o mundo normal, pra gente chegar até o Twilight Forest. Aqui já tem algumas árvores, porque como eles trocaram as árvores mesmo de eucalipto, então vai ter muitas dessas árvores por aí. Além disso, galera, aqui do lado desse local onde eu mostrei pra vocês, tem um portal, que é justamente o portal que no Minecraft PC a gente cria fazendo 4 blocos de água e também a gente coloca essas plantas em volta. Aqui, como no MCP tem suas limitações, não tem como a gente fazer isso, eles já criaram um mapa já com portal, como se fosse o portal do Nether, embaixo, simbolizando a entrada da gente ir pro Twilight Forest. Então, pra onde vai nos levar? Vamos ver aqui agora. Nos levou aqui pro Nether, um Nether totalmente diferente, com blocos do tempo do oceano, e tem um monte de animais que acabaram vindo até aqui. Ah, eu quero até tentar, galera, montar em cima disso aqui. Olha que massa. Dá pra gente montar em cima. Aí, galera, tá me amando. Agora eu posso até andar com ele por aí. Amei. Amei demais. Olha que da hora. Tem os caras doidoras. Que massa, gente. Isso aqui seria uma outra dimensão, um outro local. No próprio Twilight tem umas missões que a gente faz ao longo. Então tem os... mobs, que louco, muito massa, gente. Eu não vou estar explorando muito aqui, depois vocês podem explorar mais esse local. Com certeza eles fizeram alguma coisa interessante. Ficou muito bom. Gente, tem fantasma aqui! Olha que massa! Tem um fantasma! Que isso, deve ser o Ghast. Vou pegar o Ghast e colocar aqui. Sim, gente, o Ghast aqui é o fantasma. Na verdade, o cara ali, né? Bom, eu tô tentando achar o local pra voltar, eu não tô conseguindo encontrar onde eu vim aqui. Então, pra voltar pra casa, como eu não sei, eu tô escutando o som do portal, mas eu não sei onde está. Aí eu vou me matar. Me matei e nasci novamente lá no Twilight Forest, naquele lugar onde vocês já conhecem. Tem uma outra área também que eu quero procurar aqui e achar pra vocês. Acho que eu já achei, hein? Tem essa árvore aqui. E nessa parte tem... Lembra que tem um túnel que a gente entra de baixo, que a gente pega algumas plantas pra poder fazer as missões? Aqui também está simbolizando isso. Tentei quebrar um pouquinho aqui e não vi nada, hein? Pode ser que tenha alguma coisa aqui embaixo. Depois vocês podem explorar. Galera, eu fiquei muito feliz com esse addon. Espero que vocês também tenham gostado. Comentem, falem aí o que vocês acharam. Deixa aquele likezão, compartilhe pra ajudar também. E eu dividi os arquivos em duas pastas zipadas. O mapa com os pacotes de textura e mais o Behavior Packs. E separado também os addons. Vocês podem baixar qual que vocês quiserem. O mapa já desse jeito, já com os addons, ou apenas os addons pra vocês, tá? Vou deixar tudo bonitinho separado, que fica mais fácil pra vocês baixarem. E não se esqueçam de desipar. E se vocês não souberem como instala addons, tem um vídeo explicando na descrição do vídeo, tá? E se você chegou aqui no meu canal e não é inscrito, quer se tornar um Nand, é só você clicar nesse avatar e se inscrever no canal. E também assista alguns vídeos, vai estar aparecendo aí embaixo pra vocês. Nos vemos no próximo vídeo, um grande abraço e fui!